chover, não vai chover como abriu. Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! É isso aí, galerinha. Ale Rocha Vídeos para mais um vídeo pra vocês. E a Titanzeira tá como? Limpinho, velho. Daquele jeito. Hoje São João aí, né? Pra quem mora na Bahia e no Nordeste. São João é dia de festa, né? E essa fogueira. Ué, a nossa fogueira já tá quase apagando já. Vamos fazer um motovlogzinho pra vocês aí, beleza? Faz um tempão que eu não faço motovlog. E os fiéis inscritos já vai chegando e dando like. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Vamos bater os 800 inscritos aí, beleza? Queria pedir desculpa a galera aí que curte meus vídeos aí. Queria pedir desculpa a galera que gosta dos vídeos. Eu não tô postando vídeos frequentemente, é porque eu tô sem tempo, tô trabalhando bastante, galera. Eu tô sem tempo, beleza? E é isso aí, São João. Por onde você passa tem uma fogueira aqui na cidade. Ritmo de festa, Ceaba lotado, daqui a pouco tem Farra da Diva, ontem foi Cine Ferrari. E vamos de rolê, né, amor, velho? Gravar um videozinho pra vocês, outra fogueirinha aqui de leve. Por onde você passa tem uma fogueira, aqui é bom demais. Você chega na casa de um, vai comer um biscoito, vai comer um bolo, tomar um quentinho, ó. E a Titanzeira tá como? Aquele pico. Vamos lá, e essa fogueirinha aqui, isso aqui é um pedação de carne assando aqui, ó. E a polícia, não dá nada que não está documentado. Vamos embora, né? Embora não, né? Vamos entrar aqui. Vou passar ali, galera, no centro da cidade ali, onde vai ter uma festa. Um salve aí pra Leide, mãe Leide aí, que chegou de São Paulo aí pra ver nós da quadrilha. Então, como eu tava falando pra vocês, galera, eu vou ali agora no Ceaba, ali na minha cidade, onde tem a feira, onde acontece a maioria das festas aqui na cidade, as festas públicas, né? Festas que são interessantes. A maior fogueira da Bahia, viu? E quem tiver uma fogueira maior que essa, comenta aí, deixa aí nos comentários aí, beleza? E mostra uma foto pra nós ver. Tem que mostrar uma foto. Senão nós não acreditamos não. Esse ano a fogueira tá arretada, viu, meu velho? Já trabalhei hoje, já fiz minhas entregas do meu salgado. E tem novidade, viu, galera? Eu comprei aí um baú, beleza? Eu vou estar mostrando pra vocês e como que a moto vai ficar com um baúzinho agora pra mim fazer a entrega, certo? Vou estilizar o baú aí, deixar daquele pique. Aquele modelo, eu não sei se tá filmando certo, não sei se tá filmando só o painel. Esse capacete aqui é ruim, eu vou ter pegado o outro. O outro é apertadinho, esse aqui fica folgado na minha cabeça é pequena. Não pode passar aqui, o guardinha barrou. E agora, meu velho, nós vai pra onde? Vai passar lá pelo outro lado. Lá do outro lado, que eu quero mostrar a fogueira. A rua foi fechada ali, só dá pra voltar de lá, não dá pra entrar na rua por esse lado. A gente entra aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês ali, beleza? Eu vou mandar um salve aí para Nicolas Bike Vlog. Não sei se é esse nome, eu dei um esquecido aqui. Acho que é Nicolas Bike Vlog. Ou é Bike Vlog Nicolas. Mandar um salve para todos os inscritos aí do Ale Rocha Vídeos, beleza? Você que não é inscrito, se inscreva no canal aí, tem muito vídeo. Desculpa, tô gripado. Você que não é inscrito no canal, se inscreva aí, tem muito vídeo, beleza? Tem muito vídeo massa, tem vídeo de goleta que eu tinha aí, golzinho quadrado, que eu amava, que eu ainda amo gol quadrado, não tô ainda do jeito que eu quero.
é isso aí, galera. Então vou estar voltando aqui, beleza? Deixando só o vídeo aí, vou mostrar a fogueira pra vocês aqui. Eu acho que aqui dá pra entrar. Eu não tô dando um sinal aqui, galera, já de pisca aqui, porque parou de funcionar meus piscas hoje, velho. Meus sinais de alerta aqui pararam de funcionar hoje, agora à noite. E eu não vou ficar sem dar rolê só por causa disso, né? Hoje vai rolar uma festa aqui, ó. O carro já tem até umas horas. Então vou estar falando pra vocês aí. Deu PT nos meus sinais aqui. Não dá pra passar aqui, eu vou subir aqui, né? Só pra mostrar, porque senão não tem como mostrar a fogueira, né? A fogueira nem tá pegando, ele tá acendendo a fogueira, só que ela é tão grande que não tá dando pra ver o fogo, o fogo ainda tá lá dentro. Olha o tamanho dessa fogueira, amor, velho. Olha o tamanho dessa fogueira, galera. Ó. Olha o tamanho dessa fogueira. É grande. É fogueira pra mais de metro, né? O povo tira foto. Agora pode passar aqui. Perder a cabeça, fica senão. Vamos lá. Os manos correm ali das pizzas. Peguei a cabeça aqui sem não tirar não. E esse arraiar aqui no meio da rua, a galera aqui botou pra diluir, hein? Enfeitou a frente da casa. Olha o tanto de fogueira. Nos braços de uma morena quase morro um belo dia. Ainda me lembro desse cenário de amor.